os adversários estão vindo jogar com a gente muito recuado, e isso é fruto do nosso trabalho, é reconhecimento, porque eles sabem que se vier aqui e se atirar vão tomar 3-4. Bom dia. Exatamente 8h15 da manhã. O dia nem começou, mas eu já fui derrotado já umas 6 vezes.